Olá, nós estamos falando sobre a maturidade cristã. Nós falamos no vídeo anterior de que Jesus estava dando uma resposta aos discípulos, pois eles estavam perguntando aqui do capítulo 18, versículo de 1 até o 5, quem porventura era o maior do reino dos céus. E Jesus ali pegou uma criança e colocou no meio e pediu para que ele se convertesse, ou melhor, diz para que os discípulos se convertessem. Ou seja, os discípulos não estavam entendendo nada a respeito do que é o reino dos céus. Ou em outras palavras, os discípulos estavam indo em direção contrária do que Jesus estava ensinando, porque eles estavam atrás de posição, atrás de status. É o que o mundo oferece. Quem é maior? Quem tem destaque? Quem tem prestígios? E Jesus estava dizendo então aqui que eles precisam se converter, ou seja, eles precisam retornar ao caminho, para o caminho oposto, para o caminho contrário. Eles estavam indo para o caminho totalmente diferente, caminho contrário. Eles pegaram contramão, e pegando contramão eles jamais iam chegar no reino dos céus. E agora aqui no versículos 6 e até o versículo 9 do capítulo 18, Jesus começa agora a falar para aqueles discípulos sobre os tropeços. Eu acho interessante porque aqui ele fala sobre fazer tropeçar uma criança era melhor que os discípulos ou aquela qualquer um, né, que fizesse tropeçar uma criança, colocasse ali uma pedra de moinho no pescoço e se afogasse. Mas ele não para por aí, ele diz assim, ai do mundo por causa dos escândalos também. E depois aqui nesse mesmo texto, do versículo 6 até o versículo 9, e fala que se tiver a mão, o pé ou os olhos te fazem pecar, é melhor arrancá-lo do que você perder completamente todo o seu corpo ou ir para o inferno por causa disso. Então, o que isso quer dizer a nós sobre maturidade cristã? A primeira coisa que a gente observa aqui é que Jesus ele nos coloca numa grande responsabilidade, a responsabilidade no ensinar, ensinar um pequeno, ensinar uma criança, ensinar um novo convertido. Se Jesus estiver falando aqui a respeito de fato uma criança, Jesus estava dizendo assim, que nós devemos dar muita atenção, porque a mente dessa criança está bem vazia, está pronto para aprender, e se aprender o certo, ela vai caminhar e tocar sua vida nas coisas certas. Se aprender o errado, vai ser o que nós estamos vendo, muitas pessoas aí perdidas. Então a questão é, o que que Jesus de fato está dizendo? Se Jesus estava falando literalmente que era uma criança, e aí gente, se a gente pensar por esse lado, a gente vai perceber que criança precisa de cuidado, precisa de atenção, precisa de dar alimento, precisa de cuidar, precisa de zelar, precisa da educação, precisa de muitas coisas. Ou seja, nós precisamos de muita paciência, nós precisamos ser uma verdadeira mãe que cuida muito bem de uma criança para que ela possa desenvolver. Isso é muito natural e muito normal. Criança levanta de madrugada ou acorda de madrugada e precisa ser trocada, precisa ser alimentada ou precisa ser alimentado. A questão é, eu estou disposto a dedicar a minha vida para esta criança que não sabe de nada e está com fome e precisa até mesmo às vezes de se limpar, trocar de roupa, dar banho e fazer mais coisas? Está disposto a doar-se, a se entregar para esta criança, para que ela possa compreender de que tem alguém que cuide bem dela ou dele? Se for por esse lado, a gente pode olhar isso dentro dessa perspectiva de uma mãe que cuida de uma criança recém-nascida, ou até mesmo uma criança que está ainda pequena, tendo todo o cuidado, todo o ensinamento, e essa criança completamente depende de um adulto, depende da sua mãe ou do seu pai. Se for um novo convertido, não é muito diferente. O que Jesus está dizendo é que esse novo convertido, ele precisa também de ter muito cuidado com ele, de passar para esse novo convertido, passar para ele um ensinamento correto, um ensinamento de que ele vai ter uma maturidade cristã, vai crescer espiritualmente e vai desenvolver seus dons, talentos e ministérios. Seja ele um iniciante na fé, ou seja ele uma criança,
O que Jesus estava dizendo para os discípulos que eles precisavam ter maturidade. A primeira coisa é que não precisava haver disputa entre eles, que eles estavam andando assim, ao contrário dos ensinamentos de Jesus. Ele estava na contramão do que Jesus estava ensinando. No mundo tem competição, no mundo tem alguém que a gente olha e fala assim, eu quero ser igual a esse, ou eu quero aprender com esse, eu quero estar no mesmo patamar desse. Mas no mundo cristão, na vida cristã não é assim. Na vida cristã a gente dedica ao próximo, a gente se doa ao próximo. É por esse caminho que Jesus estava falando. Tanto é que Jesus está dizendo assim, que aquele que faz o mundo escandalizar, né? Ai daqueles que faz o mundo escandalizar. Então, olhando por esse lado agora de se escandalizar, fazer o mundo se escandalizar, isso vai depender também agora do meu comportamento, daquilo que eu estou ensinando, daquilo que eu estou dizendo para o mundo de um modo geral. O que eu estou vivendo neste mundo? O que as pessoas deste mundo estão conseguindo enxergar em mim? Estão querendo, eles estão vendo em mim uma ambição? Eles estão vendo em mim uma pessoa que não preocupa com ninguém? Eles estão vendo em mim uma pessoa egocêntrica, uma pessoa egoísta? Então eu preciso entender esse lado também, porque aqui diz uma palavra muito legal que é interessante: ai do mundo por causa dos escândalos. Então a Bíblia diz que vai vir escândalo, mas ai daquele que vê um escândalo. Aí depois, aqui diz que, portanto, se a tua mão e o teu pé te faz tropeçar, corta e o lança fora. Aqui Jesus está querendo que nós sejamos radicais. Aquilo que me faz pecar, aquilo que me faz errar, aquilo que está me levando ao pecado, eu tenho que ser radical, eu tenho que ser cirúrgico. Maturidade cristã é isso, aquilo que está me levando à perdição, aquilo que está me levando ao pecado, aquilo que está me fazendo pecar, que faz que esse pecado possa acabar com a minha vida de um modo geral, que pode não somente escandalizar os outros, mas também fazer que eu seja prejudicado, né? Estrague todo o meu corpo, como diz aqui a palavra de Deus. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que eliminar, seja ele que tipo de pecado for. Agora o interessante é que aqui está dizendo que isso aqui agora é pessoal. Não é ninguém que vai tirar de mim essa mão, ou esse pé, ou esse olho que está com problema. Aqui diz assim, olha, é interessante eu voltar a dizer, portanto, se tua mão ou teu pé te tropeçar, cortam. Então está dizendo que se a minha mão ou o meu pé está me fazendo tropeçar, é melhor eu cortar. Não está dizendo que ninguém vai cortar por mim. Está dizendo que eu que tenho que entender, eu que tenho que fazer essa cirurgia, mesmo que seja difícil, a decisão é minha, a decisão é pessoal. Eu gosto muito dessa palavra. Esse texto aqui de maturidade cristã me leva a refletir várias coisas. Ele me faz refletir de que eu tenho que ter cuidado com os pequenos, seja ele uma criança, literalmente, ou até mesmo os novos convertidos, e faz também eu olhar para o mundo, né? O que eu estou pregoando ao mundo, o que eu estou fazendo com o mundo. O mundo, no sentido, a sociedade. A sociedade está me vendo como eu estou fazendo a sociedade se escandalizar. Eu sou uma pessoa que estou escandalizando o mundo de um modo geral. Eu tenho que ter essa preocupação. E aí eu tenho que ter preocupação também com o meu corpo. É interessante isso, que agora ele fala diretamente ao meu próprio corpo. Ele está dizendo que a minha mão, ou os meus pés, ou um pé, ou até mesmo um dos meus olhos me fazem pecar, eu tenho que eliminar, seja o meu olho, seja a minha mão, ou seja o meu pé. Aqui está dizendo então que a decisão é minha. Eu que tenho que fazer isso, eu que tenho que fazer essa parte de tirar, de eliminar. Não é ninguém que vai fazer isso por mim. Talvez a gente está orando pedindo a Deus que ele mostre alguém para algum pecado nosso, alguma coisa que está nos distanciando de Deus. E Deus está dizendo, não, é você que tem que passar a enxergar se os teus olhos te fazem pecar, se a tua mão te faz pecar, se o teu pé te faz pecar. Corta e lança fora. A decisão é sua. É você que tem que ver o que que está acontecendo na sua vida, o que que está atrapalhando a sua vida, que tipo de pecado que está levando você a contaminar completamente, talvez pode contaminar todo o seu corpo. Elimina já,
Seja radical. Para. Faz uma cirurgia, né? Seja um cirurgião eficiente. Elimina completamente. Seja radical. É isso que a Bíblia está me ensinando aqui sobre maturidade cristã. Maturidade cristã para cuidar do próximo, maturidade cristã para cuidar dos novos convertidos, dos pequenos, maturidade cristã de não escandalizar com o mundo ou não fazer o mundo se escandalizar, e também maturidade cristã de ver em mim o que está me empatando, me impedindo ou fazendo que eu venha pecar, né? Eu ser radical e eliminar. Isso é maturidade cristã. Que Deus abençoe e fique até a próxima.